atirando para matar. Uma produção da Stone. Versão brasileira é Herbert Richard. Pedras preciosas. O George Kelly que nos chamou. Ele quer deixar de lado a lei das 24 horas e passar o caso para nós. O homem de pijama é o Sr. Berger, é o dono da loja. Sr. Berger, este é o agente especial Stanton, do FBI. Sr. Berger, eu acho que não está roubando seus próprios diamantes. E ainda mais de pijama. Por que não conta para a gente o que está vendo? Esta loja é minha. Ia levar alguns diamantes para casa, meus diamantes. Não tenho direito de estar aqui. Eu quero sair agora. Sempre leva tantos diamantes para casa desse jeito? Eu faço o que quiser com minhas próprias gemas. Quero sair agora mesmo. A senhora Berger consta como sua sócia. Por que não ligamos para ela e pedimos que nos encontre? Não, não. O senhor não pode fazer isso, por favor. Não faça isso. Por favor. Cadê sua esposa, senhor Berger? Por favor, pelo amor de Deus, ajude-me. Ele nos forçou a vê-lo matar o cachorro. Disse que iria matar minha mulher em seguida. Thank you.
favor, não se alarme. Não vai lhe acontecer nada. Eu estou aqui com o seu marido. Agora, por favor, deixa eu falar com o homem que está com a senhora. Está me ouvindo? Estou. Acenda as luzes. Aqui é o agente especial Stanton do FBI. Pode ver que a casa está totalmente cercada. Temos os diamantes e o Sr. Berger sob nossa custódia. Vou lhe dar algumas instruções. Se segui-las exatamente, nada de mal vai lhe acontecer, entendeu? Diga para a polícia não atirar. Eu vou mandar sair a empregada com um recado para você. Tudo bem. Não atirem. A empregada está saindo. Não atirem. Esse cara antes que ele chegue ao Mercedes. Acendedor de cigarros. Nós proibimos o uso de transmissão pelo canal 30 por 2 horas. Se ele vir um de nossos carros, será o fim. Diga a eles que não se arrisquem. Tá bom. Stanley, está com os diamantes? Estou. Bom. Agora faça o seu pessoal. Se alguém além de você tentar me seguir, estão se afastando. Se eu ouvir outra voz no rádio que não seja sua, eu juro pra você que ela morre. Olha aí, pessoal, afastando. Vamos, vamos, vamos daqui. Fernando, todo mundo. Vamos, afasta. Ninguém atira, hein? Ninguém atira, é uma ordem. Fica aqui. Vamos dar um passeio. Prova, vem ele. Estão vindo. Ninguém atira, hein? Observe eles saírem.
Isso. Pra trás, pra trás. Rápido, pessoal. Anda logo. Anda logo, rápido. É a segunda volta que ele dá no quarteirão. O desgraçado tá perdido. Não está não, ele só está querendo despistar. Acho que está indo na direção da água. Preparem a guarda costeira e as lanchas da polícia. Estamos no Pier 99. Ele deve ter um barco esperando. Tente acertar um tiro pela janela acima do meu ombro. Fique abaixado. Tudo bem, até agora tudo certo. Agora aumente o volume do rádio, põe o alto-falante externo, saia do carro, traga os diamantes até a metade do caminho. Dá para atirar? Talvez. Está meio difícil. Uns milímetros fora da posição e acertaria a mulher. Muito arriscado. Vou fazer ele se expor. Se tiver certeza absoluta, dê um tiro, mas só se tiver certeza absoluta. Antes, mande a senhora Berger para mim. Mauro, eu sei que você tem um atirador escondido em algum lugar por aí. Eu vou manter a senhora Berger bem aqui na minha frente. Agora, jogue logo esses diamantes. Puxa, o mais longe que você pode jogar. Tá bom, volta pro seu carro. Anda. Entendi. Eu acho que não. Lancha rápida indo para Auckland. Persigam, persigam! Estão
estamos aqui, inspetor. Anda. Vamos embora, depressa. Está no radar. Ele vai para 022. Ele escapou. Onde ele está? O sequestrador ainda não foi encontrado. Atenção. Voo 005, São Francisco, Paris, que tem um passageiro não identificado? Sim. Uma menina de 12 anos viajando com o passaporte da mãe. Tá bom. Agora vamos checar os voos que saíram antes de nós vigiarmos o aeroporto. As únicas impressões claras pertencem à empregada e à família. E o laboratório dará análise em algumas horas. Tá bem, obrigado. O que você tem? Examinei cada caso de sequestro e extorsão dos últimos 5 anos. 267 semelhanças com o nosso MO. É o máximo que o computador pode fazer com nossas informações. Então use o telefone. Chame os investigadores de cada um desses casos. Diga o que temos e veja se aparece alguma coisa. Não temos pessoal suficiente para rechecar os aeroportos e fazer as ligações. Solicite mais 8 agentes. São 27 telefonemas para cada um. Comece com homicídios. Ele usou uma 9mm automática. Compare isso com o perfil do suspeito. Sexo masculino, branco, 20 a 40 anos. Aposto com você, esse cara matou antes. Foi muito fácil para ele. Charles Dena, agente especial. Já se passaram 12 horas. Você devia dar uma parada e dormir um pouco. Estou ótimo. Você está um lixo. Olha, eu li todos os relatórios. Não havia nenhum modo de você ter previsto o que ia acontecer ontem à noite. Como é que é, Charlie? Eu estou dizendo que isso acontece. Aconteceu comigo. Lembra do garoto em Salsalito? Olha, às vezes pede-se um refém e não há absolutamente nada que se possa fazer, Warren. Eu conheço a ladainha, Charlie. Que é isso? Vem comigo. Warren, isso está afetando você. Está achando que você falhou. Está dizendo, talvez pudesse ter feito isso, talvez aquilo. A questão é que você fez tudo corretamente. Isso é tudo que se pode exigir de você. Agora vai para casa e durma um pouco. Eu telefono quando chegar a Washington. Tá bem. Boa viagem. Já começamos a dar aqueles telefonemas. Bom. Quer que ligue para você em casa? Não vou para casa, vou ficar aqui. Congelar, amplificação normal. Sumas, 100 quilômetros para a fronteira Estados Unidos-Canadá. Proibida, serviço de guia do Bishop Falls.
Bom dia. Belo dia para pescaria. Devemos ser os primeiros a chegar, hein? É, eu sei o que aconteceu antes. Sinto muito. Desculpe não ter ligado para o restaurante, mas estávamos no meio de uma situação muito delicada. É, eu sei que foi desagradável para você também. Vou tentar. Não, não posso prometer, mas vou tentar. Namora, eu tenho que desligar. Bishop Falls, Washington. O xerife relatou o assassinato de um turista próximo à rodovia para o Canadá. E daí? Tiro de arma pesada atravessou o olho esquerdo da vítima. Onde fica Bishop Falls? Fica exatamente aqui, a noroeste de Spokane. Faz uma reserva no próximo voo para lá e quando eu estiver voando, dê um jeito de descobrir como chega Bishop Falls. Que achou o corpo. Agente Stanton, Alston Creeley. Stanton, o agente do FBI. É logo ali. Você é mesmo um agente? Até agora, né? Bem, é que eu sou o zelador deste lugar, sabe? E desde que a mina fechou... Chega, Creeley. Ah, é, deixa eu contar. Olha, aí eu vi o portão. Aí estava quebrado. Aí eu fui dar uma olhadinha e, santo Deus, lá estava o corpo, rapaz. O corpo caindo, moscas enormes pousando. E... A quem pertence aqueles carros, quem? Creeley? Ah... São pescadores. É, pescadores. Partem daqui e se encontram mais acima. O guia vai encontrar vocês lá em cima no local marcado. Serviço de guias Bishop Falls. Jonathan Knox e Sarah Renell. Você é mesmo agente? Essa área é conhecida como a melhor para pesca com isca artificial do mundo. Foi assim que a gente encontrou ele, nu, com um tiro no olho. Ele morreu lá fora e foi arrastado pelos tornozelos. O assassino ainda rolou isso na cabeça dele antes de tirar a roupa. Por que ele faria isso? Porque não queria ficar com mancha de sangue. E o assassino usava a roupa da vítima quando saiu daqui, inclusive a de baixo. Que coisa horrível, hein? Não pensei, não. Por quê? O que é isso? Cabelo queimado. O que significa? Significa que ele tinha cabelos compridos e barba. Isto aqui. Sam! Sam! Olá, xerife. O que aconteceu? Parece preocupado. Sam, precisamos da descrição daqueles caras que saíram da mina para uma pescaria ontem. Ah, não conheço nenhum deles de vista. Por quê? Não encontra essas pessoas? Não, raramente. Ah, elas vão diretamente para o ponto de encontro acima da mina. Alguma coisa errada? Quantas pessoas tem lá em cima? 5 pescadores, uma guia, Sarah, Sarah Reynel. Dave, o que está vendo? Podemos fazer contato com ele e essa Sarah usar a rádio? Não, mas tem rádios nas cabanas ao longo do caminho. Ei, era para eles me chamarem lá de Timber Falls. E até agora nada. Eles podem estar em qualquer ponto daqui. Sabe, às vezes eles vão para os lugares onde ninguém esteve antes. Jonathan deve saber. E a fronteira é logo aqui. Tem razão. Tem um helicóptero da Brigada de Incêndio à disposição. Não. Isso avisaria o assassino que estamos atrás dele. É perigoso. Ah, não poderia usar helicóptero mesmo que quisesse. Vem uma tempestade aí com vento muito forte. E não há estradas. Nenhuma. Quem poderia me guiar lá? John Knox, o senhor precisa dele. O companheiro de Sarah, acho que devia chamá-lo.
Sr. Stanton, por favor. Escute, Sarah, ela é um tanto especial nessa região. Acha realmente que ele mataria mais alguém? Acho que sim, Sr. Baker. Que coisa. Viver a vida inteira num lugar tão longe das pessoas. É uma boa que ainda existe uma região tão selvagem em algum lugar. Porque é o único lugar onde John Knox se adapta. Era só o que faltava. Maluco. O John é gente fina, só é meio esquisito. Não se sente muito à vontade com as pessoas. Vivia naquelas montanhas como um eremita. Aí Sarah apareceu e em 5 minutos se apaixonaram. Se apaixonaram? Isso deixa a coisa mais complicada. Eu trouxe o Warren Stanton, do FBI de São Francisco, comigo. Eu sei que é um momento difícil para o senhor, mas nós podemos trabalhar juntos e... Sr. Knox, estou perseguindo um suspeito de sequestro e morte. Preciso de um guia. Quer largar o meu braço? Eu ouvi dizer que você é o melhor. Procure outra pessoa. Agora vai me ouvir, Knox. Você vai comigo. E se se recusar a ajudar um agente federal em perseguição a um criminoso, será preso por obstrução da justiça. Sai da minha frente. Você está preso. Besteira. Tem direito de permanecer em silêncio. Eu vou sozinho. John, o homem tem direito. Não dá para ele ir, Dave. Ele só vai me atrapalhar. Não aposte nisso. Lá em cima não tem elevador, não, cara. Não tem metrô, não tem ônibus e nem tem táxi. Assim porque não gruda seu rabo no motel e eu farei o meu trabalho sozinho. Meu caro amigo, o senhor só tem uma escolha só. É guiar-me naquelas montanhas. É a única maneira que existe possível de ajudar a sua amiga. O senhor não é autoridade legal. Estará agindo agora sob a minha autoridade, sob as minhas ordens. Alguma pergunta? Ótimo. E eu não estou ligando a mínima se vai gostar ou não. Tente ir atrás sozinho desse cara que vai ser preso tão rápido que nem vai conseguir perceber. Será que está entendendo bem, Sr. Knox? As coisas dele. Estão no caminhão. O que é isso aqui? Meias aquecidas à pilha. Coisa de mulher. Foi Ed Miller quem vendeu, né? Foi. Sabia. Porque eu trabalho numa firma de mudança. Você sabe como é? Aparelhos domésticos, esse tipo de mudança. E você? É o de sempre. Comércio, uma coisa ou outra, que dê lucro. Como assim? O balcão, varejo, computadores, né? Essa é a vida dos outros pra lá. Eu não posso perguntar o que o cara faz. Aliás, vamos mudar de assunto. Vamos falar de comida. Vamos brincar de cabra cego. Vamos dar uma paradinha de 5 minutos para o descanso, gente? Tirem suas mochilas e descansem um pouco. Parecem exaustos. A gente sempre deve parar antes de sentir a falta do ar, tá legal? Então, descanso de 55 minutos. Ei, não fica aí pertinho da beira, não, senão você vai acabar mergulhando.
Obrigado. Parece até que alguém amassou um carro e enfiou na minha mochila. Eu não aguento mais. Obrigado. Sora, as minhas botas estão me matando. Afrouxa o cadastro, mas não tira a bota, senão não vai conseguir calçar de novo. E aí, Har? Eu sobrevivo. Que bom. Espero. Eu também. Sarah, quando vamos encontrar um rádio que funcione? E o rádio da última cabana? Estava quebrado. E para que a gente precisa de um rádio? Previsão do tempo. Meu joelho ficou todo estourado no futebol. Agora ele me avisa quando o tempo vai mudar. Amanhã vamos chegar a uma cabana que tem um rádio perfeito. Olha, para mim tá legal. A última vez que eu senti meu joelho assim, choveu 3 dias sem parar. Para mim, a melhor pescaria é na chuva. Na última viagem, eu descobri um rio cheio das maiores trutas prateadas que eu já vi na minha vida. Deste tamanho. E vocês sabem que elas são muito agitadas. Ah, são sim. Ao menor ruído, elas somem. Mas isso é história de pescador, né? Ah, não pode não, né? Pois foi nesse dia que... Bom, chovia muito, mas chovia muito mesmo. Não estou muito acostumado. E onde é que foi isso, né? O quê? Onde ficava? Que rio? Era o Fraser. Ficava na Colômbia Britânica. Deixa pra lá. Quer dizer que nunca fez uma excursão dessas? Não. Não, eu sempre achei que a natureza era o jardim botânico no Bronx. E o que você trouxe pra viagem? É que eu acabei de sair de um divórcio muito complicado. Eu procurava um lugar de férias onde com certeza não encontrasse a minha ex-esposa, já que ela nunca esteve longe de hotéis por mais de 5 minutos em toda a sua vida. Escolheu um belo lugar. O som da água parece acalmar as trutas prateadas. E o movimento do rio parece que faz as trutas prateadas subirem até a superfície. E qual é o tamanho das trutas prateadas do rio Fraser, hein? Por que você está perguntando? Eram desse tamanho. Será que eu posso continuar com a história? Conta. Tá com o fiofó doendo? Cuida da sua vida. Espera aí. Não é por aí, não. O que é isso? Na minha volta. Ei, que é isso? Deixa de gracinha. Está me ouvindo? O que está vendo? Fim da linha para você, camarada. Ela tomou o rumo do desfiladeiro Ryan. Os cavalos não chegam até lá. Ótimo.
se eu vir um dia um outro cavalo, se um dia eu montar um outro cavalo, se um dia eu sentir o cheiro de cavalo, desculpe, cavalinho, não será tão cedo. Olha aqui, o caminho pela trilha não é mole, não. Por isso pode voltar se quiser. Acho que você esqueceu o que eu disse lá atrás. Esse homem eu pego, entendeu? O que que a gente faz com os cavalos? Hã? Agora, cavalinho, vai pra casa. Vai! Quer? As botas um pouco. Como é? Ajuda a macear. Andar com elas molhadas. Tá me gozando, né? Deve ser coisa do interior. Ai. O que você disse? Eu disse que odeio a floresta. Esperando que esse musgo fale com você ou está rezando? Vamos entrar. Olha aqui, meu chapa. Você pode ser o bonzão na sua cidade, mas nessa região sou eu. Portanto, por que não fico olhando e apreciando? Viu um alce? Aí, o doutor ouviu um ruído terrível. Outra piada. Ele volta correndo para a sala de exames, dá uma olhada e diz: para, não, enfermeira, eu falei para raspar, não para cortar. Essa vez eu era criança. Pô, eu legal, tinha dois outra anos. Piada. Você conhece a piada outra do piada? Velho? Não, já chega, chega. Vamos falar de pescaria, qualquer outra coisa. Piada não. Sara! Toma, está atrasado. Tá se sentindo bem, Nora? Até que eu tô começando a gostar daqui. Que legal essa vista, hein? Vamos lá.
Então o que acham? 50 dólares pelo maior peixe. Ah, vamos fazer o seguinte, passa isso pra cem que eu aposto, tá legal? Ah, mas eu quero ver a isca primeiro. Nota de 100. Eu vou te mostrar uma de 100. Ah, eu estou fora de casa. É, parece. Que negócio é esse? Será que isso aqui é seguro? Eu não estou gostando disso, não. Não, é lindo. É apavorante, mas está lindo. Olha, mas afinal de contas, que negócio é esse? Esse negócio, cavaleiro, vai nos levar até o outro lado. Isso aí? Isso aí. Vai cair. Ah, fica calminho, olha. Um dia eu já andei numa coisa dessas. Tá legal. Eu queria saber de uma coisa que você ainda não fez. Ah, eu já fiz de tudo, nada. Eu já fiz de tudo. Você é um patrão. Calma, calma, senhores. Senhores, calma, calma, calminha. Simplesmente a gente tem que se perguntar se essa viagem é realmente necessária. Mas pelo amor de Deus, por que tanto problema? Vamos atravessar. Gente, aqui ninguém é obrigado a fazer nada. O objetivo é que seja uma viagem agradável, não um dia de cão. A gente pode descer o penhasco, acompanhar o rio por alguns quilômetros, só que vamos perder um dia. Não, eu prefiro morrer agora mesmo a perder um dia. Ele tem razão. Eu acho. Vocês têm que se segurar bem firme no carro, tá legal? Eu vou atravessar com um de vocês para mostrar como é e depois os outros atravessam de dois em dois. Então, quem é que vai ser o grande herói dessa parada? Se você coloca assim, eu vou. Eu vou. Aí mostra que é macho. Parece que ele vai. Assim tá bom? Tá, tá. É, porque se vai, eu for agora... Vai, o que, que a gente faz agora? Quem faz é a força da gravidade. Vamos nessa? Ah, boa viagem. Ai, toma. Não, eu não quero fazer isso, não. Eu quero parar. Não seja pose. Você vai ficar bem, calma. Tá vendo que lindo? Eu quero voltar, agora mesmo. Tá bom, mas você vai ficar bem, calma. Você pode parar isso? Claro, você tem. Não, eu não gosto disso, não. Não, assim é muito pior, É, parece que eu tô caindo de um avião. Escuta aqui, Norma, eu quero que você faça uma coisa comigo. Eu quero que você segure essa corda com as duas mãos. Por quê? Tá? Eu quero que você puxe com uma das mãos de cada vez. Aham. Eu acho melhor você olhar só para aquele lado, tá? Tá legal. Tá bom? Calminho, calminho. É assim que faz? Isso, isso mesmo. Não precisa forçar muito. Desculpe. É que eu tô um pouco nervoso, é só isso. Isso, quase chegando. Só mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Ah, meu Deus. Terra firme. Prontinho. Ótimo. Agora eu vou voltar para ajudar os outros. Tá legal. Quando eu chegar aqui, eu quero que você ajude todo mundo a descer. Tá. Sara. Que é? O seu namorado. O que, que ele acha de você estar aqui sozinha com nós cinco desse jeito? Por ele, realmente não estaria. Mas eu já sou dona do meu nariz. Foi ela? O carro deveria estar no meio do caminho e a corda está cortada. Calma, qualquer um poderia ter passado e cortado. Não significa que aconteceu alguma coisa à Sara. É. Tá fazendo o quê? Eu vou até lá pegar o carro. O quê? Tira a mochila e coloca as luvas. E fica de olho. Quando eu entrar no carro, você puxa. Entendeu? Claro.
tenta atingir o paredão. Eu estou tentando. Vocês do interior fazem sempre isso, é? Todo santo dia. Obrigado. Ah, sente-se bem? E seu braço? Vamos continuar. Não. Você precisa descansar um pouco. Não, não preciso. Oh. Eu preciso muito. Tenho que fazer um elogio. Tá bom? É? É, tá muito bom. Não é a ostra fresquinha, mas... Não. O que foi? Tô me lembrando que eu tinha que encontrar a minha garota lá no Donatello's. Três dias. Três dias? Ao telefone. Eu tô frito. Ah, não liga, não. Ela vai entender. É, eu acho. Ou vai acabar. Toma mais um pouco. Temos um longo dia amanhã. É melhor manter as suas energias. Três dias até um telefone. Como é que você aguenta isso aqui? Por que você não experimenta? Vai te fazer bem, cara. Eu não aguentaria. Sou de cidade grande. Me diz uma coisa. Do que sentiria falta além do telefone? De tudo. Atividade, ação, teatro, música.
Uma boa refeição às 4 da manhã. Tudo isso. Eu acho que você nunca comeu isso antes. Coelho tem em qualquer lugar. É, pode ser que tenha. Mas não é coelho. Ué, o que é então? Marmota. Marmota. O que é marmota? Um roedor. Um roedor? O quê? Um rato? É, um tipo de rato peludo. Oh, não! Eu sei como se sente, mas eu acho que o ostra também não tem gosto de nada. Oh, não! Eu estava aliviando a pressão ali atrás. Ah, eu estava pensando que era um urso. Eu estava ocupado. Foi. Olha aí, olha o barulho aí. Me dá o facão, me dá o facão. O que é? Ali, ó, ali, ó. O que foi? Me confundiram com o urso? Que urso, hein? É o urso. Que urso. Ah. Sempre me confundem com um urso. Nasceu no topo da montanha em Tennessee. Ele matou um urso quando era criança. Essa é boa, vamos lá. De novo, continua. Tá bom, peraí. É que eu esqueci a letra. Gente, tome muito cuidado, porque esse terreno aqui é muito perigoso. Ah, é? Não, não fiquem com vergonha de se agarrar a árvores, a pedra. Ah, bem, que tiver mamãe, pra você, se agarrar. Lógico que nós estamos perdidos. Ah, Tive, eu tenho que amarrar o cadáver. Tudo bem? Puxa. Eu tô começando a gostar daqui. É. Eu nem pensei que eu fosse gostar. Eu só vim pra cá pra fugir da minha ex-esposa. Sabe, eu gostaria que ela estivesse aqui comigo agora. Só um empurrãozinho me livraria de, deixa eu ver, 79 cheques de pensão. Norma! Norma! Aguenta aí. Me ajuda! Calma, Norma. Coloca o pé ali. Pra cima. Olha pra mim, Norma. Me ajuda, Steve. Eu vou te ajudar, calma, eu vou te ajudar. Respira fundo. Alcance aquela fenda e me dá. O quê? Me ajuda, por favor. Eu vou te ajudar. Faz o que eu tô te dizendo. Respire fundo, pisa naquela fenda e me dá água. Anda, vai, me dá. De onde é que veio isso aqui? Caiu da minha mochila. Eu sou policial. Agora me dá. Isso. Vem. Me ajuda. Vem com calma. Vem. Dá a volta. Isso. Tá seguro, né? Devagar. Calma. Isso. Tá pronto? Então vai. Eu não sei. Ai, meu Deus. O que foi? Foi o Norma. Ele caiu. O que caiu lá pra baixo. Eu não sei o que aconteceu. Onde? Eu não sei. Ele caiu. Eu não estou vendo. Saiam da beira.
pula. Falei pra pular. Eu não posso. Eu não posso. Calma. Já chega. Fala, chega. Cara, calma. Calma. Acabou. Acabou. Entendeu? Acabou. Calma. Calma. Eu não vou machucar você. Eu preciso de você. Você entendeu? Eu preciso de você. Você tem que me tirar dessas montanhas. Hã? Ótimo. Isso. Agora, vem. Escuta. Presta atenção. Eu quero que você esqueça. Que você esqueça tudo o que aconteceu. Tá? Você vai esquecer. Eu sou o cliente e você é a guia. Hã? Vai. Chamando Bishop Falls. 047 chamando Bishop Falls. 047, está me ouvindo, Sam? Sara, é você, Sara? Sam! Eu não tentei fazer nada. Pensei que quisesse fazer. Há dois dias que eu estou tentando falar com você pelo rádio. Escuta, Sara, vem uma tempestade, uma forte tempestade. Já chegou aqui, ruma para o seu lado. No momento, você e seu grupo têm que ficar aí na cabana. Você está me ouvindo? Diga que você quer viajar mais um dia. Eu quero viajar mais um dia. Não. Que ela fique lá. Tá bem. Sara, escuta. Não faça isso. Não faça isso. Não ficaria desse jeito por uma tempestade. Pergunte o que está errado. O que está errado? É uma tempestade. Uma das grandes tempestades. Está bem. Estamos falando de uma tempestade. Muito forte, Sara. Vários centímetros de neve. Diz que está sozinha, que ele pode falar. Eu estou sozinha. Senhorita Reynolds, aqui é o agente especial Minelli, do FBI. Um dos homens de seu grupo é um impostor. Um fugitivo procurado por sequestro e morte. Ele está armado e é perigoso. Está ouvindo? Entendeu? Entendi. Sara, Jonathan está saindo. Está levando o Stanton, o homem do FBI, até aí. Está há dois dias, você imagina, mas uma chegada da neve. Eu acho melhor você ficar perto do rádio e na cabana. É uma tempestade muito forte que está chegando. Tá bem, Sam, eu fico. Tá bem, Sam, eu fico. Então, ela estava sob tensão? Bem, ela estava um tanto estranha. Eu não sei dizer. E aí, quem é o Jonathan? É o seu namorado, Sara? É o seu namorado? É o seu namorado. Mas não. Isso.
o rio? Não. Se ele conhecesse as montanhas, teria ido sozinho. Não conhece. Por isso precisa de guia. Vamos, que ela ainda está viva. E temos que ajudá-la. Essa letra de Sarah. O que que significa isso? Você já devia me conhecer agora. Calma, Knox. Muita calma. O que que esse cara fez? Você disse que foi extorsão e assassinato. E foi. Como é que acende isso aqui? Não me contou tudo, não foi? Claro que não. Conta. Ele tinha um refém em São Francisco. A mulher do comerciante de diamantes. Ele a matou depois de pegar os diamantes. Só para deixar claro. Deixar claro o quê? Que eu não devia interferir. Estragou tudo. Agora quer vingança. E Sarah vai morrer por isso. Olha, escuta aqui. O bilhete está certo. Já estou conhecendo esse cara. Ele só mata o refém quando não precisa mais dele. Está entendendo? Enquanto você e eu estivermos no pé dele, Sarah vai continuar viva. Agora vamos descansar um pouco. Amanhã a gente alcança ele. Pega suas coisas. Estão muito à nossa frente. Agora são dois e se movem mais rápido. Então andaremos mais. Em dois ou três dias estarão na fronteira. Você disse que ele a matará assim que não precisar mais dela. Tenho que alcançá-los antes que cheguem ao Canadá. Nós os pegaremos antes que cheguem ao Canadá. Espera um pouco, Sandy. Você já está exausto. Está frio e vai esfriar mais. Vem uma tempestade aí. Deu para entender? Não tenho medo de tempestade. Você, teimoso, você pode morrer por lá. E se não morrer, vai me atrasar tanto que Sarah vai morrer. Portanto, não pode escolher. Tem que ficar aqui. Você vai comigo ou então não vai. Para com isso. Você não vai atirar em mim. Você já matou alguém? Você já impediu um assalto a banco? Eu estou há 22 anos no FBI, entendeu? Já lutei contra a máfia. A Ku Klux Klan. E a KGB. Está entendendo? Eu estou habilitado a perseguir esse cara. Você pensa que está, mas não está. Te levo. Mas é melhor não amarelar. Porque se você amarelar e Sarah for morta, eu te mato. Sarah, vai devagar. Espera aí, Sarah. Sarah, espera. Espera aí.
nessa última hora. Você tem andado cada vez mais depressa. O que tem, Sarah? Você é louco. Tá vendo? Eu não sou louco. Me leve para lá da fronteira. E eu te dou isto. Tá legal? Eu te dou isto. Mas se fizer outra gracinha dessa, eu te mato. Eu lembro a você. Devia ter ficado na cabana enquanto podia. Eu vou subir pelo paredão. Pegar uma passagem ao topo. Isso vai economizar um dia. Eles se manterão nos vales. Evitar a tempestade que está chegando. Eu tenho que ir pela montanha e atravessar a tempestade. Quando escurecer, use o saco de dormir. Se proteja com meu poncho. Faça suas orações. Eu estarei bem. Quando chegar à fronteira, manda alguém buscar você. Subir. Você é maluco? Eu vou subir. Vai, ó!
Então vem. Ora. Eu não consigo. Bom, agora vai se amarrar. E você vai me descer? É isso aí. Então não. Então vai pro inferno. Eu vou pro Canadá. Eu não posso discutir o dia inteiro. Amarra essa corda que eu vou puxar você. Como vou saber que você não vai me baixar? O que eu disse, ô cabeça de bagre? Agora amarra enquanto eu ainda estou de bom humor. Carpinhoso. Puxa! Puxa, vai subindo aí. Acha que eu vou fazer tudo sozinho? Tá legal, faz força que eu puxo. Toca. Vem aqui acender o fogo. Por que toda essa fumaça? Você está fazendo sinal de índio? Madeira molhada faz fumaça mesmo. Então tá, só que você não vai fazer nenhuma fogueira. Não quer fogueira? Ótimo. Vamos comer sushi. Quer um pedaço? Você tem que tirar essa roupa. Sua barriga está gelada. Ah,
Deita aqui. Ok, é isso. Não ouviu falar de nós, do interior, não viu? Nossa, você está fedendo. Eu estou com esse cheiro, é? Tá. O tempo melhorou. Vai dar para recuperar o tempo perdido. Obrigado por me ajudar. Ah, que é isso? Como é que você está? Como é que eu estou? Meu bisavô tinha 87 anos quando morreu. Eu sempre vou me lembrar dele no caixão. Por quê? Ele parecia bem mais saudável com 3 dias de morto que você agora. Você é o cara do interior. Como fazemos ele ir embora? Ele não vai embora. Não é melhor dar comida para ele, não? A comida somos nós. Por que não atira nele? Não, eu não quero deixar ele irritar. Vamos para trás. Mas seja bem natural. Natural? Claro. Passando. Corre! Eu nunca tinha visto um urso pardo sair correndo assim. Todo mundo nessa região age como se nunca tivesse visto um negro. Por que ele seria diferente?
Por onde, Sara? Eu perguntei por onde. Dá para sentir. A gente está perto deles. É? Geladeira sumiu. Eu não verifiquei o resto da casa, mas podem estar faltando outras coisas. Ah, desculpe, dona, mas estamos em meio a um caso muito sério agora. Eu não posso mandar ninguém para lá. Ah, não, desculpe, mas eu não posso esperar. Isso não é a mesma coisa que eles picharem um muro pela cidade ou arrasarem os canteiros? Mas, dona, eu não tenho pessoal agora para mandar. Mas eles arrombaram minha porta. Eu devia ter deixado você na floresta. Devia ter deixado você lá, congelando. Mas isso não está certo. Arranja, pessoal. Podia ter deixado você pendurado naquele paredão, sabia? Senhores, nós temos dois novos relatórios. Uma motocicleta foi roubada atrás do colégio e $300 sumiram da caixa da loja Crown. Bem, eu sei que não parece muito, mas nunca se sabe. E nós estamos indo checar a tal loja. Espero que compreendam, senhores. Mas, minha senhora, estamos ocupados. Mas eles invadiram minha casa. A cozinha está uma bagunça. Eu vou mandar alguém lá assim que puder. Eu prometo, dona Mildred. Por favor, madame. O que aconteceu exatamente na sua cozinha? Inspetor, pode checar para ver se foram feitos interurbanos deste telefone aqui? Eu acho que não foi adolescente, não. Adolescente não ia beber só leite e refrigerante, tendo tanta cerveja na geladeira. Engraçado, naquele lado há mesas e utensílios completamente limpos. Deste lado, impressões por toda a parte. Por quê? O suspeito trouxe Sara até aqui. Fibra de corda. Ele amarrou ela na perna dessa mesa, sentou onde você está e comeu. Deram um telefonema, um número de Vancouver, 926-0484. Acertei.
senhores, sentem. Superintendente Chu, espero que meu pessoal o tenha ajudado. Ah, foram todos maravilhosos. E olha, eu já nem me lembrava mais do gosto de um chuveirozinho quente. Obrigado. Este é o senhor Jonathan Knox. Sr. Knox? E obrigado pelas roupas. Prometa que vai queimar isto. Prometo. Acabamos de interrogar o homem para quem foi dado o telefonema. O nome dele é Fournier. Mora no bairro elegante de Vancouver. Uma região muito valorizada. É vendedor de diamantes. Quer dizer que ele é receptador? Nós nunca conseguimos provar nada. Ele disse que a chamada foi um engano. A telefônica disse que a chamada durou 19 minutos. Ele está mentindo. Superintendente, estou muito chateado com o fato da pobre garota ter sido feita refém. Eu sinto muito, não posso ajudá-lo, mas gostaria de saber como terminou tudo. Não é um homem fino? Ele e eu acabamos de falar com seu chefe, Inspetor Chu. E acho que deixamos tudo claro. O que quer dizer que se trouxer meu cliente aqui para essa porcaria de interrogatório outra vez, eu processo todo o maldito departamento. Entendeu? Faz sentido para o senhor? Abuso de poder e tudo mais. Por que está deixando ele ir? Nada temos contra ele. Nenhuma prova para acusar. Vamos vigiá-lo. Eu sei que o seu pessoal vai descobrir alguma coisa. E muito obrigado por tudo. Vai deixar ele embora sem mais nem menos? A polícia está fazendo tudo o que pode. Ah, Stanton, olha aqui. Você pode ser o bonzão lá na sua terra, mas está no meu território agora. Portanto, fique olhando e apreciando. Fazer um trato, pelo amor de Deus! Você já está morto, cara. Homem morto não faz nada. O que ele fez, hein? Ah, ele roubou diamante das pessoas erradas. Não. Eu não os roubei. Eles não estão comigo. Olha, eu só estava repassando eles. Eu nem sei de onde eles vieram. Acha que vão descobrir aqui? Não, ela vai queimar junto com ele e a casa. Pode recuperar os diamantes. O cara que os roubou vai me encontrar amanhã. Hobson Square. Meio-dia, rinque de patinação. Tá legal, 30 segundos. Vamos embora, vamos. É a ele que querem, não a mim. Pode recuperar os diamantes, é só desligar a bomba. Diamantes, senhor Fournier. O que está fazendo aqui? Recebemos um telefonema. Soube que houve um arrombamento.
entra no carro. Sai da volta, me solta, a gente tá falando. Sai, entra no carro, entra. Levanta meu carro. Todo mundo abaixado. Esse lado, andando. Rumando para a leste. Então, o que está vendo? Vê o carro? Não. Vejo! Vá lá! Está na barra. Depressa, gente! Depressa! Para quê? Para quê? Vamos lá! Vamos lá! Cuidado! Cuidado! Ainda está com a refém! Qual é o modelo do carro? Cuidado! Depressa, gente! Depressa! Já alguém vai ter a casa do Lênin! Você é rápido! Por aqui! Calma! No começo tem nós! Knox, o que foi? Ele está ali. Por que estaria lá? Porque um desgraçado como ele agiria assim. Espera aí, a porta é só. Voltem! Por onde começamos? Por aqui. Vai pela direita e vou pela esquerda. Come on.
boca! Tivemos essa antes. Você tentou bancar o esperto da última vez e fez morrer uma mulher, tá lembrado? Desta vez, você vai fazer exatamente o que eu mandar, ou eu vou ter que matar mais uma. Agora chega pro lado. Se matar meio segundo depois, você morre. Stephen, eu tô falando sério. E eu também. Se quiser morrer, tudo bem, atire. Eu vou atirar. Deixa ela sair ou então você morre. É o único acordo que vamos fazer.
Vocês do FBI fazem sempre isso? Todo santo dia.